Começando mais um Tudo de Oficina na Total Mecânica. Para quem não me conhece, sou o Cristiano. E aí é a Total Mecânica aí, né? Bom, terminei de finalizar o vídeo passado agora, né? Que você já vai estar postado já, né? E só para mostrar aí as próximas gravações. Bom, já voltando aqui, tive que fazer uma interrupção aí para atender o cliente. E já estamos de volta. O Júnior está terminando de botar a tampa aqui. Eu queria ter filmado antes, mas não deu tempo. Aqui foi trocado esse pino aqui, ó. Esse pino aqui do setor auxiliar. Foi trocado o terminal lá. Aqui foi botado uma barra nova aqui, né, os dois que são botados por interferência aqui, né, é selado aqui, não tem como regular. E esses dois aqui foi trocado só, deixa eu passar pra cá, só os dois terminal. Ficou pesado, pesado mesmo. Show de bola. Aí regula as rodas aqui, né? Foi feito foi tirado as folgas aqui dos pivôs, que tava um pouquinho, não era muita coisa. Foi tirado aqui pra ele não ficar folgado aqui, né? Ele cria folga aqui na cambagem, né? A cambagem aqui é feita pelas arruelas de encosto, né? Tudo certinho. Esse pino aqui foi botado as buchas, só pro pessoal entender. Tem a bucha aí, Júnior? E o pino velho? O Júnior vai ver uma bucha aí. E o pino. Sumiu, Júnior? O pepino? Aí, ó. Quando a gente bota essas buchas aqui, ó, só pra quem não conhece, né? Muita gente conhece. Essa bucha aqui vai aqui dentro. Vai batida aqui dentro uma e outra em cima. E vai esse pino aqui, que o Júnior está mostrando. Vai por dentro aqui, onde é que prende lá em cima. Essas buchas aqui, geralmente, quando botar essas buchas aqui, elas não era para apertar, né? Era para bater e ficar justinho, justinho no pino. Né? Esse pino aqui não é o velho. Um velho que eu uso aí. Era pra entrar e ficar justinho aqui. Então a gente usa essa ferramenta aqui, que é um mandril, pra mandrilhar a bucha. Já volto aí. Bom, continuando aqui, que tinha chegado mais um cliente, chegou mais outro. E fui atender e acabei demorando um pouquinho. Pra vocês vai ficar rápido, né? Só o cortezinho. Tá? Só pra ver que a Kombi já até saiu daqui já. Tá pronta a Kombi, ficou boa. O Júnior testou lá, ficou 100%. Tá? Daí isso aqui a gente faz passar no lugar, ó. Essa bucha aí, ó. A gente mandrilha. É feito manual o serviço. Vai essa parte aqui na ponta aqui pra ajustar. Ela é cônica. E a gente toca manual, hein? Tá? Essa é a ferramenta que queria ter mostrado aí. Mas como a gente tá no apuro aí, não mostra. Então, quando a gente bota essa bucha batida pra dentro, corre o risco de apertar ela. Aí precisa mandrilhar ela, fazer um leve assentamento nela pra ficar exato, pra não ter folga, tá?
Ficou super justo lá, muito bom. Tá? Essa ferramenta aqui não é minha, eu peguei ela emprestada de um parceiro aí que tem tornearia aí e faz as coisas aí que eu tenho torno aqui na oficina aqui, mas não uso para serviços aí de precisão, né? Só as coisas mais grosseiras. Eu uso para começar, não sou torneiro, né? Não tenho muito conhecimento no torno, mas para dar as brincadinhas aí no torno, a gente faz as coisas aí que até disco de freio e coisa nada eu mando fazer quando precisa tirar um pouco, eu mando fazer lá, mando com ele fazer lá e acabo não fazendo aqui porque o torno não é tão justinho o meu torno para fazer esse serviço aí de precisão. Ele me emprestou, agora vou devolver para ele, foi só para tirar um bifezinho, tá? Tô começando agora vou começar agora a tirar a tampa aqui, o óleo e a tampa da moto aqui. Que nem eu tinha falado para vocês, ontem não consegui finalizar porque eu tava fazendo uma peça aqui pra minha CRF ontem de noite. E daí me interti fazendo e esqueci do mundo aí, né? Deixa eu filmar aqui. Essa peça aqui, onde é que vai esse cano aqui, ó, eu fiz ela de metal, tá? Fabriquei ela aqui, eu mesmo fabriquei. Aqui, soldei um caninho pra cima aqui e a outra parte ali, fiz no torno ali um caninho torneado com 15 milímetros, né, de espessura, aonde ele entrou apertadinho no retentor. Tá? Eu não sangrei o freio ainda, não tem líquido ainda, que tinha quebrado aqui na trilha, né. Deixa eu mostrar aqui que é igual da XRE que eu tenho aqui. Essa moto aqui tá com problema, essa moto aqui é do meu cunhado. E a gente tô fazendo uma revisão na moto aí. Ó, se tu olhar aqui, ó, é o mesmo cilindro com a pecinha aqui de plástico, ó. Tá vendo a pecinha aqui, ó? Ela é de plástico aqui, com um caninho pra cima. Lá eu fiz de metal. A parte que quebrou tá aqui. Ó, ali era o caninho que sai pra cima. E aqui é a peça. Tá? Copiei ela, fiz essa parte pra dentro aqui, né? Que não dá pra enxergar lá. Fiz no torno ali, certinho. Não tem muita precisão, só tem que ficar 15 bem lisinho para não estragar o reparinho, tá? E tá aí, até vou guardar aqui em cima essa pecinha aqui, tá? Então eu vou limpar a peça aqui agora para mandar para ele bem, bem limpinha e bem lubrificada, né? Que é assim que quando se pega uma ferramenta emprestada, é assim que tem que fazer, né? Mesmo que ela venha suja, mas a gente tem que entregar limpinha e lubrificada, né? Para depois, quando for precisar de novo, o cara ver que o cara cuida das ferramentas, né? Ah, se as ferramentas que eu emprestasse fosse assim, né? Viesse tudo certinho, cuidar para não quebrar, não marcar, não fazer nada de errado. Tá aí a ferramenta. Se não tiver ela, não consegue fazer. É isso aí, voltemos com mais. O Júnior vai começar na Brasília agora, né? Já é quase meio-dia, já, né? Tá chegando perto do meio-dia. E tá aí. Voltemos depois com a XRE ali. Eu já vou voltar ali pra começar a tirar o óleo dela ali. Já vamos tirar aquela tampa fora. Foi com a XRE, né? Já desmontando aqui fora. Já tirei a tampa lateral fora aqui. A gente vai trocar essa bobina de pulso aqui. Olha aqui onde é que ela fica. Ela fica aqui localizada. Depois eu vou mostrar melhor ele fora. Tá? Aqui funciona que nem uma roda fônica de carro, olha aqui, ó, tá? Tem os dentinhos aqui, ó, como se fosse a roda fônica em cima da volante do motor, ó. Tem os pininhos aqui, ó. É os dentinhos que aquele sensor aqui, ó, vem a ser o sensor de rotação do carro, né? Aqui ele tá como sensor de rotação, mas na moto aí eles chamam de sensor de pulso, né? O CKP, né? Acho que é isso aí, a sigla dele aí. Tá na moto, depois eu mostro pra vocês aí na literatura. Tá? Eu vou ter que tirar a volante fora ainda, pra nós testar aí a placa de partida, que pra mim aqui tá muito pesado aqui ela, né? Olha aí, nem tá rodando. Tá? E aí a gente vai ver o que que tá acontecendo aí, né? Com a placa de partida que tá escapando também. Tá, assim, vou mostrando aos pouquinhos aí. A vela já
Tá tudo certinho com a vela, tudo normal. Olha aí os porcaião aí, ó, botando cola, cara. Cola daquelas de, para motores a diesel. Junta para motores a diesel. É uns porco, né? Isso aqui não se bota cola. Se troca o anelzinho aqui, ó. Brincadeira, uma moto com 30 mil quilômetros. Tá desse jeito aí. Já botaram um sensor usado. Esse sensor aqui foi botado usado. Não foi trocado novo. É. De repente essa moto nem tinha problema aí. Botaram... Na realidade montaram um defeito aí na moto, né? Mas tá aí. Aqui tinha um corta-corrente aí, né? Aqui, ó. Corta-corrente, um botãozinho aqui atrás. Foi desativado já. E tá aí. Eu fiz o código de falha dela aí. Aqui, ó, a tomada de diagnóstico, né? A gente faz o jumpzinho, né? Que nem nos MPI, MPFI. Não, MPFI não. Os EFI, né? Os monoponto aí que vinham antigamente, aí, que nem o Corsa, Gol. E alguns outros carros aí que vinha monoponto, conseguia fazer o código de... Conseguia tirar os códigos de falha do carro com um jumpzinho e por piscada de luz. O Gol era mais difícil de fazer, tem que instalar a luz no jump junto, né? Pra ela piscar. Mas tá aí a XRE. Tá os 2 litros de óleo aqui, né? Que vai 1,5 litro. Tem que olhar lá bem certinho, mas acho que é 1,5 litro. Filtro de óleo. E a juntinha aí que vai ser trocado lá, né? Estamos com a placa de partida aqui da 300, né? Tá aqui a bichona, né? Olha aí. Baita bichona aí, né? Da marca Magnetron. Tá aqui. E tá faltando o sensor de pulso ali que nós vamos trocar também. Essa moto aí tem uma falha aí. A falha dela aí é esquenta e apaga, né? É tradicional dessas motos aí estragar o sensor de pulso. Tá? Teve a moto do Júnior que aconteceu, fazia o mesmo sintoma. A moto do meu irmão também, mesmo sintoma. E todos foi resolvido com um sensor de pulso trocado. E essa aqui não vai ser a diferença aí. Tá? Aquece, ele entra em curto e apaga. Ah, deixa esfriar, volta a funcionar de novo. Tá? Volta aí depois de meio-dia aí, a turma já saiu aí, tô com os portão fechado, né? E é isso aí. Volto depois de meio-dia aí com mais tudo de oficina. Bom, aí já editando o vídeo aí, né? Já passando pra... E já logo boto pra baixar aí, né? Chegar uns 99% aí, 100%, né? Baixado aí, né? O Júnior trocando o rolamento da motoca aí. E aqui a placa de partida aí, o embreagem de partida, né? Tá? A mola tava estourada aqui. Com os rolos gastos aí já, né? Aí. Pra ver aí o tanto que tá gasto o rolamento. Aqui já torquei já. Fazer uma adaptação aqui pra conseguir botar o torquímetro. O meu tucho Torx 40 tá quebrado, que dá certo ali no... Vou ter que comprar outro tucho aí. Mas ali consegui fazer com um torque baixo. 21 Nm, na realidade. Tá? Tá aí já apertadinho, com trava química. Trava química foi usada essa aqui, ó, de trava de média resistência. Aí, agora é só montar lá no lugar. Lá já tá limpinho. Bacaninha, limpinho já. Tirei a volante, né? Vou botar aí. E torquear a volante também. Tá aqui já, agora é só receber a volante aqui, né? Já tá a face limpinha. Aqui botaram cola, vou ter que limpar ainda, ó. E dar uma olhadinha nesse retentor aqui, mas ele tá bom ainda, ó. A borrachinha, não sei porque eles botam cola. Agora, isso aqui atrapalha mais a vedação, né? A gente vai tirar a borrachinha ali. E vou trocar direitinho aqui da parte do arranque aí. Tá? Aí o arranque. Certinho. Bora montar. Tem que trocar ainda o sensor aqui de pulso, né? Sensor de pulso. Tá aqui ele.
pela magnetron também. Aqui o bichinho, ó. E a gente vai trocar ele, né? Mas eu vou fazer um testezinho bacana, se der tempo, com o sensor velho ali. Tá aí a motoca, tá aí o... E aí é só fazer a substituição. Vai ser rapidinho agora, já tudo aí as peças. Aqui foi consertado aí a chave do pisca, aí que tava com um probleminha, né? Chave do pisca, foi regulado pedal de marcha, pedal de freio. E tá sendo trocado os rolamentos dianteiros, que tava com uma baita folga, que tinha ficado para trás da outra vez. Essa aqui é a moto do meu pai, seu Antônio, ou seu aí, né? Tá aí a motocona dele, né? E essa aqui é do meu cunhado, XRE. Os dois vão começar a se aventurar aí nos passeios de moto aí. É isso aí. Bom, continuando o tudo de oficina, na sexta-feira, já 2h15 da tarde, queria ter gravado hoje de manhã, não consegui. Montei a moto aqui, XRE, ainda está com defeito ainda, não era a bobina de pulso embaixo, e vai ter que ficar para semana que vem a moto para a gente trabalhar nela direitinho, tem outro serviço, tá? O trator aqui também vai ficar para semana que vem. O Jonas aqui, nós se lembremos que o dono tinha pedido o carroção, ainda não foi entregue ainda. Aí a gente se lembrou que ele tinha pedido umas alças aqui do lado para botar cinta para prender as coisas ali. A gente vai botar ali. A moto aqui, o Júnior já fez a revisãozinha dela, tá pronta. Só levar. A caixa aqui e o motor da Brasília foi tirado. A gente sacou o motor, tá aqui no cantinho. E vai ser trabalhado na caixa aí para tirar os vazamentos dessa caixa aqui, desse câmbio. Vamos trocar as coifas aí que estão bem ardidas. E trocar as juntas aqui. Essa junta aqui. E a da rabeta aqui. Tá? A gente vai trocar aqui. Tudo certinho como tem que ser. O Santanão voltou. A gente, depois de ter feito todo o serviço nele. Deixa eu chegar aqui. O Júnior está ligando o scanner aqui. Para a gente medir a temperatura certinho. Tá? O carro aqueceu. E ele, como estava aqui perto, ligou para mim. Eu fui até lá para ver o que estava acontecendo. Cheguei lá. O carro já tinha baixado a temperatura. Liguei normal, ligou ventoinha, tudo certo. O eletroventilador ligou certinho, tudo. Só que ele estava no posto de gasolina. Olha o que os caras fizeram aí no posto de gasolina. Olha se não abriram aqui para lambuzar tudo o carro aqui, né? Abriram para olhar o nível do radiador aí. Vocês não conseguem ver o nível aí, né? No vídeo aí? Dá pra ver aí, ó. Não precisa abrir a tampa pra fazer isso. O reservatório tá transparente, dá pra ver o líquido dentro. Não tem por que abrir. É uns cavalos mesmo, né? Se o cara vai olhar, pode até olhar o nível. Olha aqui, né? Não tem que estar olhando. Abrindo o reservatório. Tudo quente, né? Depois o Júnior vai jogar uma aguinha ali pra tirar aquela meleca do aditivo ali. Tá? O Júnior vai ver se está funcionando as duas velocidades aqui do eletroventilador. Enquanto isso, eu vou mostrando mais alguma coisa aí, que eu daqui a pouquinho vou ter que dar uma escapada. E não vou conseguir mostrar, filmar o resto da tarde aí. Tá? Olha o capô aí do Santana, como é que ficou. Hã? Quer mais? Não tem uma tinta nesse capô aqui. Tá? E nem nas portas aí, ó. Porta por lá de fora aí, ó, foi tirado toda a tinta dela, tá? Apresentou problema aqui, tinha muita massa, tinha uma camada muito grande de tinta, já de várias pinturas aí que fizeram nas portas, foi tirado. Esse capô traseiro também a gente vai tirar, porque ele tá meio trincadinho, então não convém. Só onde o carro tá com a tinta boa ainda, que a gente vai fazer.
Isso aqui é uma reforma, tá, pessoal? Não é restauração. A gente não está restaurando esse carro. A gente simplesmente está reformando ele. A restauração é um processo muito mais bem delicado, né? Então tá aí. Tá tudo aí certinho. Aqui atrás não tem mais, não tem nada. O João está trabalhando na frente ali. Só para mostrar como é que tá o Santana. Aqui tá o corpo do Santana, né? O assoalho já tinha mostrado em vídeo para vocês. Quem vem acompanhando os vídeos aí. Tudo certo. Aqui o João já botou um paralama no lugar. Olha isso aí, ó. Vai ficar perfeito o carro. Tá? Vai ficar bonito. Esse aí vai sair, vai ficar foto registrada desse Santanão aí. Se der tudo certinho, né? Então tá aí, o Júnior já entrou em funcionamento aí com o Santana. E aqui a brasa aí sem as rodas traseiras, né? Bom, é isso aí. Deixa eu mostrar mais uma coisa aqui pra vocês. Tô limpando as pecinhas do Gol aqui, né? Passando a escova aí, ó. Escovando, tá ficando tudo perfeitinho. Olha a diferença aqui, ó. Olha a diferença desse aqui. Deixa eu pegar um mais sujo aqui. Olha só a sujeira que tá esse aqui. Pra esse aqui que tá limpinho já, ó. Escovadinho. Tá? Esse aqui vai ter que passar na escova também. O que tá aqui dentro aqui tá sendo passado na escova. Aqui também já limpei as biel. Está o comando. O suporte da vareta do óleo. E aqui as bielas com os pistão. Esse motor aqui não está sendo feito novo, tá, gente? Isso aqui vai ser feito uma troca de anel aqui em cima e corrigido a parte embaixo. A única coisa que me preocupou foi esse pistão aqui, ó. Ele está um pouquinho pesado aqui, ó. E a gente viu que ele deu um toque aqui nas lateral do pistão. Mas os anel estão entrando certinho aqui, já medi aqui. Depois eu vou dar mais uma olhada, conferir. Só ele está um pouquinho pesado em relação aos outros. Pouquinha coisa mais pesada. Tá? Foi o que deu o atrito aqui, mas ele está assim, mais nas beiradinhas aqui. Estou com uma mão só, aqui fica ruim. Está um pouquinho pesado. Esses aqui já estão mais levezinhos. Já lubrifiquei eles, ó. Também estava um pouquinho pesado, mas esse aqui não veio muito, não ficou muito leve. Ainda vou ter que dar uma olhadinha ali. Aqui está o bloco do motor, já com o virabrequinho. As camisas foram só levadas na retífica para tirar aqueles arranhão que tinha dentro. Tá? E ficou um calinho aqui na ponta, no cilindro. Bem pouquinho, mas já tem um desgaste aí nas camisas. Tá? Esse aqui é um motor bem velho, né? Motor novo, né? Não aconselho ninguém a fazer isso aqui, mas o cliente pediu para fazer, queria fazer, insistiu em fazer e fica a critério dele, tá? As camisas depois vai ter que ser passado por uma limpeza, as quatro camisas aí. Aqui as válvulas já tinha desmontado o cabeçote, a gente vai voltar a montar os cabeçotes, depois eu vou mostrar direitinho. Vocês veem aqui que elas estão marcadas já, tá vendo, com um pinguinho de tinta, para elas voltar para o mesmo lugar que saíram. Depois a gente vai fazer o assentamento, tudo bonitinho como tem que ser. Certo? É isso aí. Esse motor aqui é do Golzinho lá, o motorzinho de CHT. CHT, a gente chama de CHT. É o motor AE porque é do Gol, né? Se fosse de um Escort, seria CHT. Mas é o mesmo motor, mesmo procedimento em tudo. O Golzinho tá lá, depois a gente vai mostrando. Tem mais peça lá que a gente vai ter que limpar. Mas as peças para montar o miolo tá aqui. As peças já vieram, o jogo de junta. Um jogo de anel, bronzina. A parte de baixo vai ficar nova. A parte de cima que vai ser só trocado os anel. Que nem eu falei pra vocês. Aqui tá o comando, eu já mandei limpar ele. Tava bem enferrujado. Que tava parado lá, acaba enferrujando, né? Então foi que nem eu falei pra vocês. A bomba de óleo não vai ser substituída. Que é lamentável, né? É uma pena isso. Mas o cliente não autorizou. A gente vai botar, vai ficar tudo por conta dele, né? A gente vê que tem bastante folga já na bomba de combustível. Na bomba de óleo, não de combustível. Né? Então a gente vai ter que ver se vai dar pressão. Se não der pressão, a gente infelizmente vai ter que trocar ou ele vai arcar aí com o pepino, né? É isso aí. Depois eu mostro mais essa ideia. Bom, pessoal. Deixa eu ver se tá gravando. Aí, tá gravando. Bom, pessoal, terminando esse vídeo aí.
Como vocês veem aí, ó, tá um... o tempo tá todo fechado aí. Hoje, no dia de sexta-feira, hoje, né? O dia passou assim, ameaça um temporal, dá uma pancadona de chuva forte, para e assim vai. O calor foi de matar hoje, muito quente. Bom, hoje, a sexta-feira, a gente termina com a parte do motor limpa. Deixa eu virar aqui só para mostrar o resultado aí. Eu tive que sair, não deu para fazer muita coisa, que é eu que estou fazendo aqui, né? Foi limpado aqui, eu abri a bomba de óleo, né? Vocês viram que estava bem suja a bomba de óleo, tá? Segunda-feira eu vou falar, se eu tiver um tempinho melhor segunda-feira. Já está prometendo segunda-feira já, tem carro marcado já e tudo com pressa. Mas se der, tiver um tempinho eu vou falar um pouquinho sobre esse motor aqui. O que vai acontecer aqui, tá? O que nós temos mais aqui? A Brasília aí, ó. A caixa aí, o Júnior já começou a desmontar aí. A rabeta ele já entrou com uma junta nova já. Tá colocadinha certinha aí, né? Agora vai ser trocado, vai ser desmanchado essas duas... as duas pernas aí da... os dois braços aqui, oscilante aqui da caixa de câmbio da Brasília. E vai ser feito a troca das juntas aqui, onde é que tá vazando bastante óleo. Tava pingando na garagem lá do nosso... do nosso cliente aí, né? Aqui também, tá um pouco escuro, aqui tá com a luz apagada. O Santana, gente, o Santana tá sem problema nenhum. Deixamos ligado, fizemos todos os testes aí na parte de arrefecimento. Tudo certinho, cara. Liga, desliga. Cravado aí nos 90, 95 graus aí dele. Normalzinho, certinho. Tá? Amanhã eu vou entregar ele. E fiquemos assim, né? Deixa eu vir mais aqui mais pro claro aqui. Vou terminando esse vídeo aí que eu tenho a janta ainda do Rasga Trilha, né? Vai ser a janta é a primeira reunião do grupo aí do começo de 2017. Fim de semana aí estão marcando uma trilha, acredito que vou junto. Se der tudo certo aí até amanhã de manhã, né? Que a trilha é amanhã de manhã. Levo a câmera junto. Se der, eu gravo. Se não der, eu não gravo. Se der, eu posto como um videozinho especial aí de trilha. Se vocês gostarem dos vídeos aí que eu vou postar de trilha, dá um likezinho aí, que se vocês for gostando, eu vou... cada vez que eu sair, eu boto aí pra ver como é que foi o fim de semana. Tem gente que gosta de olhar, tem gente que não gosta. Tem gente que só quer saber de mecânica, né? É o que nós estamos tentando fazer aqui no nosso programa, aqui, o Tudo de Oficina. Tá? Fico com vocês aí. Já tá segunda-feira, a gente... começar a gravar de novo. Se gostou desse vídeo, dá um likezinho. A mesma coisa de sempre, né? Se não for inscrito no canal, se inscreva, dá uma moral aí pro canal e deixa seu comentário, sua crítica, crítica, opa, enrolou a língua, né? Uma crítica construtiva é bem-vinda, viu? Ideias também, já deixar uma ideia aí, vocês estão vendo aí o formato da oficina, estamos com um projeto aí na oficina, que esse ano vai sair. E é isso aí. Chega de conversa, até segunda-feira.